Fala aí, rapaziada. Tranquilidade, tomar aí no aniversário do cubano aí, ó. Aqui em Realengo. O famoso São Luís aí, ó. Renatinho aí presenteando aí o amigo cubano aí, ó. JS Pipas. Aí, Trabalho do amigo. Máquina, antes de tudo, obrigado pela presença, irmão. Tamo junto aí, mano. Então, vambora, Máquina. Aí pra você que acha que no Rio de Janeiro a cultura da pipa grande acabou, tá muito enganado essa rapaziada aqui, mano. Só solta a beldade. É uma mais linda que a outra. Isso daí é o que? 80 ou 70? 90. 90, qual é? Eu tô tão desatualizado em soltar pipa grande, só solto jereco. Eu não tenho nem noção do tamanho. Mano, aí, ó. Ó o detalhe aí, ó. Aí, ó. Eu não fiz não, mas o papel foi no Aí, ó. Papelzinho, moleque. Tamo junto. Obrigado, Aí, ó. Máquina. Ó o carimbo. JS Pipas. Renatinho. Tudo foi tu que confeccionou mesmo, Renato? Tudo sou eu que confecciono. A galera que quiser encomendar um espião desse aí bacana contigo, tem um contato aí? Tem 98312-3602. Repete aí. 98312-3602. Tu envia pra todo o Brasil ou só retirada em mão? Todo o Brasil também. Tá aí, rapaziada. Junto. Vende tudo? Papel ou só pipa? Papel e pipa. Tá aí, rapaziada. É só ver na direção do Renatinho. Tem Instagram? Tem. Fala. Renato JS Pipas, Instagram. Então, é só ir lá, já sabe onde tá. Dá mais uma escolhada aí, ó. Pra gente ver a rebeldade aí, coisa linda, mano. É uma mais linda. Divulga, Renatinho. Antes que os outros perguntem, é mariposa ou borboleta? É borboleta. Borboleta. Pô, tá de sacanagem, mano. Butterfly, Butterfly. Tá aí, ó. Máquina, tamo junto. Tamo junto, as amigas aí, ó. Aí. Valeu, Como é que rapaziada. Tamo junto. Ah, isso tá um luxo. Vai ficar aí, Ivan aí, ó. Máquina. Ó, o pastor aí também, aí, ó. Tá tudo pra Que cima hoje. isso, ó. Saiu um latão aí, apareceu um latão. O tempo vai ajudar. Se não for pedir demais, a gente pode ver lá os presentes que tu ganhou. Vamos lá, minhas máquinas. Aí, estamos entrando aqui. Aqui vai ser a área reservada, onde vai rolar uma feijoadazinha aí, ó. Aqui tá todos os presentes que... Presentes estão aqui são os presentes que eu vou dar pra rapaziada. Vou mostrar alguns presentes aqui. Aí, aqui é bom que rola assim. O aniversariante ganha presente e dá presente. Que isso, mano. Você vai ter de frente aqui. Outro já temos também. Aí, ó, tem uns copos aí, ó. Aí, os copinhos aí, ó. Os camisas aqui, ó, da galera que vai participar aí, ó. Tá um luxo, minha irmã. Falo pra vocês, fala aí, rapaziada aí, ó. Tem um brinquedinho maneiro aqui, ó. Esse aqui é a Camilinha, nossa parceira. Limpinha da Camila? É, ela tá chegando aí já. Porque ela vai falar com vocês no canal aí. Isso é importante. Só latão lindo, mano. Olha isso daí, máquina. 70 de 80. Esses são presentes pra vocês, foram convidados aí. Aula, mano, velho. É uma mais linda que a outra, minha irmã. Rio de Janeiro fazendo história aí, mano. Hoje vai ser um dia, vai ser um dia inesquecível hoje. Com certeza, eu falo pra você, eu já participei de muito evento, mas confesso que esse aqui tá muito estiloso, mano. Essa daqui, linda demais. Aula aí demais, mano. Tem alguns presentes aqui também, ó. Isso é importante. Rio de Janeiro. Ai, só pipa linda, mano. Presentes aqui, ó. Presente por máquina. A minha humilde, né? Eu não solto grandão, a gente solta a pipa pra própria bater, mas foi de coração. O cara é brabo, hein, irmão? Olha o fogão aí. Foi de quem daquele menorzinho, qual é o nome dele mesmo? Alan. O Alanzinho, qual é o apelido dele? Chama ele de gigante. É gigante, né? Bote. Aí, posto de cruz aí ficou lindo, mano.
vendo, né? Vou organizar aqui mais. Pessoal do Socorro. Caraca, esse roxo aqui ficou muito lindo, não lembra aquele de não. Mano, eu olhei, tentei identificar, achei que eram duas raposas, mas não é não, mano. Agora eu tô olhando pela tela, ficou lindo. Aula. Muito top, muito bonito. Coisa legal. Pezinho tradicional. Olha esse aqui pro refletivo. Esse daqui é estiloso, legal, mano. Aula de marco, mano. A máquina tem mais coisa aqui. Aula, aula. Não, olha esse aqui. Quadro, né? Aula, aula. O que é vara? Aula. Eu sei o que vocês estão pensando, minha máquina. Eu tenho que fazer essa pergunta. Cubano, isso daí vai virar o quê? Alimento para estraço ou vão pro alto? Alto, sempre pro alto. Não me engano, ó, acho que não sou um pipeiro tão bom, mas gostei de soltar uma pipa bonita, então todas pro alto. É daquela teoria, né? Pipa bonita tem que enfeitar o céu, não parede, né? Então o céu sempre. A gente registra, tira aquela foto, faz o vídeo, mas tem que ir pro alto. Tá aí, rapaziada. Esse é o cara aí, ó. Vai, Jarro, já tá gravando. Vou botar uma pipa aqui, ó, do Ivan da Band. Acabou de me dar isso aqui com o Beto. Aí, ó. Mais cedo eu soltei o abobrão que tu me deu, cortei geral, estanquei. Não voei com ele. Estancou na linha dos outros não, né, Jarro? Oi? Não foi na linha dos outros que estancou não, né? Não cortei, aí dei 2 de bico e estanquei. Tá aqui. Aí, seu Ivan, tem que subir assim, né? É, mas eu sou diferente, eu inverno. A gente aqui é evoluído. Esse bagulho é tudo Nutella, solta pipa desenvergada. Eu inverno e meto aqui assim embaixo. Vai, meu filho. Tô gravando. E vem. Vai lá, caixa baixa. E detalhe, vou meter o tentei cobrinha nela. Ô, Jarro, o que o pessoal gosta de ver no teu vídeo, Jarro? Muito que... Dinamismo, tentei cobrinha. Vai, então olha pra lá. Vai subir. Cadê o Rodrigo? Olha a dificuldade pra botar uma pista internet. Olha aí, ó. Vai lá. Vou puxar. Vou subir. Aí, Rodrigo. Só puxa a rabiola mais pra você um pouco. Puxa a rabiola aí. Não precisa lá não, Ivan. Só puxa a rabiola pra aí, pra ela não fazer peso com a mão. Porra, parou o vento, começou a chuva, tudo contribui pro vídeo da... O que o Ivan tá fazendo ali, cara? Vai, Ivan! Não precisa mexer na rabiola não, Ivan! O problema não é a rabiola não, Ivan! É justamente! Minha rabiola, mano. Alguém cortou minha rabiola, mano. O que aconteceu aí, Jarro? Aconteceu que faltou habilidade. Faltou habilidade, mas a gente tá, continua o vídeo. Não encerra não. Vai, menor, arrebenta no cabrete! Emenda novamente! Ai, caramba, ele pisou isso. Já tem uma média desenvergada nela. Não vai perguntar não. Enverga! Emenda aí! Emenda, segura que ela vai pro alto. Agora ela vai subir toda escaralhada, rabiola embolada, rasgada, embolada, vai ver. Tá bom, já tá bom! Só segurar! Pô! Onde vai ter uma aqui pra dentro? Agora tá boa. Tá bom pro tentei cobrinha, Jarro? Não dá nada, agora ficou bom, olha lá. Mano, eu nunca vi uma rua passar tanto carro, mano. Já cortei uma, pega esses dois aí, minha máquina. Onde ele jogar pra cá, ele voa. Ele não quer afundar, não. Já que não dá nem pra pegar, já, tá muito claro. Vou afundar, vou afundar. Ele voltou. Vou descer lá pra te pegar, Jarro. Tem o cabrete lá, ó. Puxa, Jarro, puxa, Jarro.
Tentei cobrinha largada na cara. Que Caiu. coisa linda, na moral. Caiu. Eu sou a máquina. Cagou Pode 1 quilo falar, agora, viu? Cagou 1 quilo agora. Eu sou a máquina, vocês têm que entender. O cara cortou a inteira dele, ó. Eu sou a máquina, vocês têm que entender isso, tu viu? Eu falei, Jarro. largada na cara. Jarro, o que aconteceu? O cara falou, o cara falou, tô vendo, rodei, largada na cara. Pá! Agora eu vou entender porque acho que eu perdi a pipa. Aqui na casa caiu. Resiste essa rapaziada aí enquanto eu guardo ali. Outra pra mim, nem que a máquina mandou uma pra mim. Boa, mano. Aqui na rua trabalhando. Ô, já, muito tentei com esse daí, esse bicão? Eu amo pipa. E aí vai mandar uns tentei, né, mano? Eu achei que eu já tinha visto pipa bonita. Aí o cara começou a falar, pô, tu achou que filmou pipa bonita? Aí o cara veio com mariposa. Aí eu falei, é mariposa? Cara, não é mariposa, não é borboleta, não. É o que? Butterfly. É, o nome americanizado, Butterfly. Equipe Beira Rio. É isso aí. Aí, mano, olha isso lindo. daí. Em breve na loja do Jarra, mais famosa. É isso aí que tá aí, ó. Braba. Mano, olha isso daqui. Vai passando aí. Estilo, geométrica, Aí, essa é top. Eu vou falar pra você. moda antiga, né? É, ó, Bolinha. o Cuba tava doido por hora de bolinha dessa Ah, essa geométrica aí, mano, muito linda. demais, é. Muito, muito. Isso daí... Eu vou reservar pra você, tem lá em casa já. Ai, mano, trazer pra você. essa daí também é muito top. Mano, de aqui é- coração. Ó, eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz pro cubano. Que os meus inscritos vão perguntar. Essas pipas é pra ficar em parede, Não, quadro? sobe tudo. Ou sobe? Só sobe. Pode perguntar ao pessoal que Beira Rio fazer sobe alegria. tudo. Em breve vai ter um vídeo com a no alto, em breve. Isso é importante aí, tá aí, mano. Só linda. Valeu. Valeu, Só linda galera. aí, muito top, muito top pra ele aí. lá que eu vou É isso aí, rapaziada. A rapaziada toda aí vindo hoje aí, chegando aí, ó. Prestigiando aí, ó. Boto veio lá veio de Espírito Santo, filho. Caiçara pra poder prestigiar a brincadeira aí. A rapaziada aí também veio aí, ó. O bagulho vai ficar de verdade, mano. Eu falo pra vocês, não vai ter amor não. Já tem uma galera lá no campo, ó. Tempinho deu uma ajudada. Tem um mais no alto ali, ó. Eu vou ter que ficar assim também? Vou trocar agora. Tem um mais no alto. Tá aí, minha irmã. Joga pro alto, máquina. Vamos jogar pro alto. A rapaziada já tá ali, ó. Fala aí, rapaziada. A rapaziada toda ali dentro do campo, ó. A máquina aí, ó. Que lá é bonito também. Topião bacana, mano. Fala aí, máquina. E aí, como é que tá? Tranquilidade? Boa. Tamo junto. Machada representando aí. Isso é importante, sempre. Rapaziada, tava aqui registrando as pipas bonitas. Fui surpreendido com o maluco que gritou assim, aí passarinho. Eu falei, opa, é comigo. Passarinho voa, se voa sou eu. Falou, passarinho voa, se voa. É o Jarro, então tá aí. Tá aí, ó. Toma aí também com a galera de São Paulo que chegou aí. É isso, Filho da Camininha Folha Camininha Top. aí, né? Tá aí, ó. Tamo Ela junto. chegou aí, né? É isso. Qualquer Então. hora, cola lá pra soltar com a gente. Então, isso é muito importante. É A isso. rapaziada tá aí, Tamo ó. junto, Vamos que parabéns vamos. pelo projeto na comunidade, irmão. Tá Pô, tirando onda, mano. brevemente vai estar em todo o Bora lá. Brasil, porque a tendência é isso aí mesmo. É isso. Cola lá com a gente que vai ser muito bem recebido, irmão. Valeu. Ah, agora a gente voltando da água pro vinho. Ah, aquele vídeo me salvou, né? Naquele dia que a gente tava lá, o rei me salvou, mano. Eu entrando na porrada. Apanhou, mas escolheu um pra bater. E logo no campeão mundial, Logo né? do rei, o rei ficou tonto, deu de 5, aí ele completou, o rei tava igual basquete. Cortava uma e contava 3, mano. Mas tomou. Aquele dia ele sofreu, mano. Fala aí, momento histórico aí, ó. Camininha veio diretamente da onde? São Paulo, Qual bairro? Parque Maria Luísa, Aí, Zona ó, vieram Leste. aí, Zona Leste, vieram prestigiar aí a brincadeira aí no Rio aí, ó. Tá aí top, ó. Aniversário do cubano, satisfação Tá ali, eu já- demais tá aqui. Já fiz um vídeo ali, tava lá no fundinho a tua bolsa Você saindo achou lá. lá, Tá lá, e detalhe, vai ser capa do vídeo, tá aí, rapaziada aí. Tamo junto, tá aí, ó. Filma aqui, Pô, prazer te conhecer, viu? tudo bom? Que prazer. Aí, ó. E aí? Prazer. Legal, máquina? Tamo junto, tá aí. Essa foto daqui, filho, ó, esquece, ai. Esquece. Ó, esquece, máquina, tá aqui, ó, referência São Paulo, na pipa, conexão, tamo São Paulo, junto Rio de aí. Janeiro. Satisfação demais te conhecer, mano. É isso aí. Aos poucos a gente vai aí, ó, representando a pipa em todo
o território aí nacional aí, ó, cada um com a sua carregando cultura, ela, né? cada um com a sua origem, batalhando, lutando para que a gente busque uma legalização, uma representatividade aí, para que brigue de verdade pela pipa, não é isso aí, De Sancler? verdade, mano, é o que a gente luta direto, irmão. Verdade na pipa e que a pipa sempre se propague. A pipa sempre vai ser maior que todo nós. Que ela Sempre. sempre seja a estrela principal, né? Exatamente. Porque Sempre. é ela. Sem ela a gente não estaria aqui hoje. Com certeza. Tá aí, ó, quem diria que um pedaço de papel e folha tá unindo aí, ó, É isso, mano. raça, culturas. Ó, maior prazer ter essa galera aqui, lá em casa, lá em Tempo-Sul, porque eles receberam a gente. Lá em São Paulo, irmão, ó, foram, porra, ultramente carinhosos com a gente. Então, Agora já Vai ficar até quando? até sexta. até sexta. É, mais um pouquinho, tá na Quando sai esse surpresa. vídeo? Ó, eu vou tentar jogar esse vídeo o mais rápido possível, mas já vou deixar o convite estendido para vocês conhecerem a laje mais famosa do mundo. A laje do Jarro. A laje que nunca perde. Não importa se tu solta puro, se tu não solta nada. Subiu na laje, ó o filho da Camilinha aí. Qual o resultado que ele sobe na A laje? laje não perde. A laje nunca perde, rapaz. Não importa Nunca quando. perde. A laje nunca perde. Eu encontrei aqui o cara do resgate do Rio de Janeiro. Passa lá, cara. Aí, ó.